Eu não quero morrer. Poucas horas antes, Mãe, tem um inseto esquisito aqui. Que inseto idiota. Mãe, estou assustado com o voo. São apenas 3 horas de viagem, tenta descansar. passaram 2 horas. Mãe, o que foi que aconteceu? Estou passando mal. Socorro, minha mãe está mal. Existe um doutor a bordo, vem comigo. Tem algo esquisito. Só um instante. Essa marca é de picada de mosquito. Onde está minha mãe? O doutor está checando a saúde dela. Ela vai melhorar, fique tranquilo. Meu Deus do céu. Escutei alguém gritando. O que está rolando? Fujam, tem um morto-vivo a bordo. Onde foi parar minha mãe? Mãe, é você mesmo? Deixe um like no vídeo para ajudar o Sonic. Mãe, me ajudem. Por favor, abram essa porta. Esse lugar está lotado. Gente, todos estão precisando de ajuda contra os zumbis. Você aí, venha por aqui. Todos a bordo se transformaram em zumbi. Vamos nos abrigar nesse toalete. Estamos protegidos por enquanto. O avião está despencando. Acho que o comandante foi atacado. Inscreva-se para salvar o Sonic. Estamos vivos. Mãe.